E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é quem fala, Arthur. A gente vai continuar aqui junto com meu pai. Mais um gamezinho do Metal Slug 3. Vamos lá. É as próximas fases. São duas aí no final, na telinha final da segunda fase. Agora vamos pra terceira. Eu sou menina ou sou guri? Tu é o Guri. gurizinho. Ali. Ih, vou mergulhar no esgoto. E não. Eita, Vamos lá, mais uma fasezinha da água. meu Deus, aqui eu tiro. Não, Peguei! ligeiro. Vamos libertando aqui. Eita, mano. Não sei nem que eu peguei. Eu só sei que tem uns trocinhos atirando na gente aqui, né? Eu sou bom em desviar. Vem. Ai, morri. Tem que acertar os garotinhos que estão atirando os mísseis. Ah, não é igual. Toma. Desviei. Ah, morri. Ai, redor. Eita, mano. Eita. Ai, que sangue. Cheguei aqui em sangue. Pega, pega. É isso. Tá com um dano de dois caras na minha boca. Tira, mano. Você tá nadando e o outro não tá fazendo nada. Tira. Peguei. Tô guardando bala. Morri. Toma. Ah! Tá ruim pra mim. Meu Deus! Ah! Tem uma bala na cara. Eu também. Sai daqui. Sou muito bom em desviar. Ah. Nossa, engoliu a gente de mim. Ah, já sai do lado, galera. Ah, cheguei a virar zumbi. Nossa, a banda que. Ah, abaixa as calças. Ah, galera. Galera, tá vindo uma bomba que pula. Entendeu? Uma bomba que é uma bomba. Ah! Sem vergonha. Matou. Ai, morri! Eita! Ah, baixou as caras. Nunca. Ah, morri! É daqui, mano! Ah, cadê eu? Peguei essa aqui. Joguei. Cadê a tira? Ai, ai, ai. Missãozinho. Pula, bicho! Morri. Ah, fuzilamento. Peguei. Ah, vamos, vamos ver o meu tempo. Você é menino? Cadê? Você é menina? Cadê eu? Tá menina? Ah, tomei a facada, mãe. Não tava me achando medo dos fantasmas ou dos soldados? Nossa! Vamos voar no marré? Olha isso, que tri! Vem, vem, vem! Deixa. Ah, fala sério! Eita! Eita! Já acabou. Marreco? Onde é que entra? Entrou. Lá de cima! Ai, caminha! Eita! Meu bicho!
Olha o cara de trás ali. Acorda, bicho. Onde é que eu tô? Esse joguinho é insano. Ali, que isso? Eu só tenho um raio. Onde é que tu arrumou um raio blazer? Atira, bicho. Eita! Meu bichinho tá zoado, cadê? Ah, também morri? Você nem me vai avisar. Eu não sei. Tem que botar o helicóptero aqui. Ai, meus dedos. Ah, peguei a medalha. Meus dedos estão doendo. Ah, foi. Vamos lá. Ah, tá ralado essa fase, só morrendo. Eita! Ah, vem na cabeça. Nem sei onde é que eu tô. Olha! Toma! Toma! Toma, Thaís! Eu tô aqui em cima dele mesmo. Viu? Vamos ficar aqui em cima da rodinha. Ah, robôzão, vai pro saco, vai na mão. Ah, morri. Tá ficando quente, ó, os bonecos, tá ficando calor. Eita. Muito míssil, levanta. Ai. Tô jogando as bombinhas na cabeça dele aqui. Ai. Eita, fritou. Tô geral. Ah, morreu. Como é que você morreu? Acho que eu desviei. Eita, o cara tá dominando isso no chão. Parecia fácil no início, mas esse bicho não morre. Tem que ter uma bazuca pra matar esse bicho. É muito poder. Eita, é muito poder com um robôzinho só. Agora vai. Agora vai também. Eita. Morri. Morri. Vamos lá, vamos, não podemos desistir. Toma, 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 toma. Meu Deus, é muito... só os esqueletinhos. Vamos jogar as bombas aqui. Vai, bomba. Vai, bomba. Vai, bomba. Vai, bomba. Ai, ainda bem que a gente tem vida infinita. Senão a gente vai ficar até amanhã morrendo essa porcaria. Toma! Pula! Eu dá. Acho que tem que pular pra... Mas só pra gente voar. Não! Aê! Conseguimos finalmente! Será que passou mesmo? Ah, beleza! Isso. Bate aqui. Terceira fase, tá? Completa! E agora, o que o pessoal tem que fazer pra ajudar a gente? Deixa seu like, se inscreve no canal! Muito importante, aí ó, missão 3 completa, certo? Vídeo, próximo videozinho, a gente vai pra missão 4 e depois... Missão 5. Se tiver, missão 5. Se inscreve no canal e até a próxima! Tchau! Certo, pessoal, continuando aqui a indicação dos nossos canais parceiros. Começando agora pelo Will Gamer, certo, pessoal? Parceirão aqui, provavelmente tá meio desatualizado quando vocês assistirem, mas quando eu, agora que eu tô gravando, ele tá com 212, vamos já chegar nos 300 rapidão. Games aqui como Dead Rising 4, o Horizon Zero Dawn, game do momento, certo, pessoal? Until Dawn, game muito top, se inscreva no canal do cara, que bem bacana o conteúdo, só jogo bala, ele é bem participativo, se inscreva e ativa o sininho, muito importante, Will Gamer. Próximo parceiro que eu indico para vocês é o LCR 92 Gameplays, certo, pessoal? Atualmente está com 115 inscritos. Ativem o sininho e vamos ajudar a chegar nos 200, depois nos 300 rapidão. Game de Android aqui é o Zombies Catcher. Você tem que fazer missão, se esconder do zumbi, capturar, esmagar. Aqui tem um compilado dos melhores jogos de mundo aberto, melhores jogos para PC fraco. Euro Truck Simulator 2, certo, pessoal? Bem bacana. O LCR 92 Gameplays. Próximo parceiro é o nosso amigo Kikolino Games, certo, pessoal? 170 inscritos, vamos ajudar a chegar nos 200, depois nos 300 rapidão. O carro-chefe dele aqui, ó, é o Forza Horizon 3, bastante gameplay. Pro Evolution Soccer 2016,
um videozinho aqui agradecendo as inscrições. Os Cavaleiros do Zodíaco, Alma do Soldado, baita jogo, Dead or Alive, Uncharted, certo pessoal? Se inscreve no canal do cara, vamos ajudar a chegar nos 200, depois nos 300 e ativem o sininho. O próximo parceiro que eu vou indicar pra vocês agora é o Super Hero Games, certo pessoal? Pode notar aqui que conteúdo nerd, conteúdo geek, conteúdo da Marvel, da Capcom, do DC, Dragon Ball, anime, certo? Só top, só o que eu gosto também. Não vamos ser hipócritas, a gente curte esse conteúdo nerd, eu sou fãzaço. Aqui tá o anúncio do filmezinho solo do Venom, só que os tanques, sim, eles pretendem não incorporar o Homem-Aranha, porque é incoerente, porque ele é feito basicamente dos poderes do Homem-Aranha, certo pessoal? Dando aqui os vídeos com a opinião dele, ó. Filmes de horários que me decepcionaram, falando sobre Dragon Ball, certo? Se inscreve no canal do cara, bem participativo. 263, vamos ajudar a chegar nos 300, depois nos 400, bem rapidão. Ative o sininho, muito importante. Próximo parceiro é o Game Club Brasil, certo, pessoal? Atualmente, o carro-chefe dele tem sido o Final Fantasy XV. Gameplay de alta qualidade, bastante duração aqui, 40, 40, 54 minutos. O jogo é muito top, então se vocês não vão perder em um só momento um Charged, certo? Honor, baita jogo. Dando uma dica aqui, ó, como fazer backup do seu PS4, as DLCs, certo? Se inscreve no canal do cara, ele não divulga a quantidade, nós vamos ajudar ele a chegar na meta que ele preferir no vídeo, certo? Ativa o sininho para receber as notificações. Próximo parceiro que eu vou indicar para vocês é o Álvaro Gamer, certo pessoal? O game aqui que ele tem jogado é game de corrida, é o Need for Speed, Most Wanted, é o Forza Motorsport, certo? Se inscreva no canal do cara, Top Gear, clássico dos clássicos, literalmente. Eu e o Arthur já fizemos gameplays no jogo, é muito legal. Essa fase toda a noite que tá na miniatura dele é incrível, é uma sensação muito legal. Tá com 32 inscritos, tá começando, vamos ajudar a chegar nos 100, nos 200 rapidão. Se inscreve no canal do cara, o cara participativo, com certeza se vocês mandar uma solicitação assim, vamos trocar, vamos fazer parceria, com certeza ele vai ser fiel a vocês, porque no meu canal ele é bem participativo. Ative o sininho para receber as notificações. Próximo parceiro que eu vou indicar para vocês é o Mega Player. Mega Player aqui, só game clássico também dos bons, certo? Mega Man, o Maverick Hunt, cara, é a versão atualizada, mas é clássico. Crash, Bandicoot 2, Donkey Kong Country 2, o Lomax, aqui o Donkey Kong Country 2, aqui é os dois também. Mugen, muito legal, o Dieter Terry aqui, ó. Mugen é aqueles games feitos, eles parecem jogo de arcade, de 32 bits no máximo, mas assim, é muito legal porque eles conseguem notar vários personagens. Em breve eu vou trazer para vocês alguns games Mugen, debaixo de um parceiro nosso que eu vou tentar localizar, e não me lembro qual que é, mas eu vou indicar. Ele está com 397, está quase nos 400, ajuda a chegar nos 400 para nos 500, ative o sininho, muito importante. Próximo é o canal da Tia Rai, certo pessoal? Está com 140 inscritos, vamos ajudar a chegar nos 200, depois nos 300, rapidão. Games no momento para ela aqui, ó, é o Horizon Zero Dawn, Nioh, game de espadachim, muito bacana, pode ver aqui que ela fez várias gameplays da série. Certo pessoal, melhores momentos aqui do Destiny, dos livros. Se inscreva no Final Fantasy XV, muito top. Se inscreva no canal da moça, ela é bem participativa. Ative o sininho para receber as notificações. Próximo parceiro que eu estou indicando agora para vocês é o The Games Empire World. Nome comprido, todo estrangeiro. Mas o conteúdo é bem bacana. Tem aqui, ó, esse All the Best Scenes do Movie, do game Battlefield 1. Vai pegando as cutscenes, fazendo um filme muito bacana aqui, gamezinho. Do UFC também tá a trilha de fundo, vocês vão adorar. Certo pessoal, gameplay de futebol, UFC. Se inscreva no canal Battlefield, que não podia deixar de ter. GTA V mod Sexy Tracy, muito maneiro. Se inscreva no canal aqui, ó. E também não divulga a quantidade de inscritos, mas vamos se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações, certo? E por fim, mas nunca menos importante, tem o nosso Player Rip. Certo pessoal, com 884 inscritos, está quase chegando nos 900, depois do 1k. Vamos ajudar ele a chegar. Ative um sininho, muito importante. Aqui, ó, nós temos o modo Survivor do Resident Evil 6, jogando com a Sherry. Insinuante. Temos aqui, ó, o Resident Evil Revelations 2. Tá aqui retornando pro canal, acho que depois de um tempo, há 7 meses, ó, voltou semana passada. Parceirão, já tá
Voltou a semana passada, mas já está participando bastante aqui do nosso canal, comenta bastante vídeos, dá sempre a sua visualização. O Black Desert, aqui de novo Black Desert, o Mass Effect, certo pessoal? Se inscreva no canal do cara, ajuda a chegar no 1K. E não se esqueça também, vamos dar aquela força pro canal do Aula de História da Web, que é o meu canal secundário, que é o canal pedagógico. Faz um tempo que não municio ele, faz tempo que não atualizo ele, mas em breve eu vou fazer uns videozinhos bem bacana. Continuar a Revolução Industrial, fazer uns videozinhos também sobre como elaborar um trabalho, uma videoaula bem bacana para os alunos que fazem aula, certo pessoal? Se inscreva no canal, dá aquela força, ajuda a chegar nos 100 inscritos rápido para que eu possa editar o link do canal para facilitar a divulgação, certo? Peço a compreensão de todos e muito obrigado.